Olá, turminha do Jardim 3, tudo bem? Hoje nós iremos realizar a atividade da apostila INCRA, páginas 73 e 75. Primeiro, coloquem o nome e a data. Arranha céu. Você já aprendeu que as pessoas podem habitar diferentes tipos de moradias. Algumas moram em casa, outras em prédios ou sítios. Por exemplo, quando os prédios são muito altos, eles são chamados de arranha-céu. Conte quantos andares há neste prédio. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. 18 andares. Vamos completar então na atividade com o número 18. Qual que é o número 18, prof? É o número 1 juntinho. Juntinhos, eles formam o numeral 18, certo? Agora virem a página. Observe a ilustração e faça o que se pede. Vocês estão vendo que temos vários prédios. E olha só, eu preciso que vocês separem o lápis de cor roxo e o lápis de cor laranja. Prontinho?